2014. O Rock in Rio está de regresso a Lisboa e celebra o seu 10º aniversário. A 2-3 passos da entrada já vemos algumas pessoas tirar as suas primeiras selfies. E sabem que mais? Eu vou aproveitar e vou fazer o mesmo. Este ano estás mortinha para ver quem? Estou mortinha para ver a Ivete Sangalo. Poeira levantou poeira. Looking back! I tried so hard and got so far. Arcade Fire, sem dúvida. Lorde. Jorge Palma. Cá dentro, para quem já conhece o Rock in Rio, é fácil ambientar-se. Mas a Get Easy está cá pela primeira vez. Por isso, vamos conhecer o que a 6ª edição do Rock in Rio tem para nos oferecer. Eu acho que é perfeito para ti. E mesmo em frente ao palco Vodafone encontramos o espaço Blame Powered by Get Easy. Rock in Rio é um sucesso e é diversão, isso é indesmentível, mas a festa é aqui. Nós viemos para marcar diferença, nós viemos para fazer a diferença em muitos milhares de vidas. A ideia é podermos contribuir com aquilo que hoje em dia no universo da música é cerca de 95% do total do mercado. Disponibilizar música para todos, colaborar com os artistas, colaborar com as bandas e darmos continuidade ao nosso projeto, que é também um projeto diferencial no mercado. Proporcionar ao povo português uma festa tão, acho, glamourosa no fundo, porque vemos aqui artistas fantásticos. Essa parceria com a Get Easy é uma coisa muito bacana, porque a Get Easy tem uma estrutura muito grande, pessoas que falam por ela, e a Get Easy realmente comprou a ideia do Playmo, porque a grande história é: o artista tem que viver da sua própria arte. Será que tu lames a tampinha do iogurte? A tampinha do iogurte. Sabes que eu estava a brincar? Em dias. Já que estás aqui à entrada da Playmo, eu convido-te a entrar e vais conhecer a Playmo connosco. Vamos a isso. Vamos? Bora. Bora.
o momento em que eu entrevisto Robbie Williams. Como prometido, uma entrevista a Robbie Williams. Robbie Williams. Eu estou muito feliz que tudo isso está acontecendo. Agradeço ao povo de Portugal por ser tão receptivo e por aceitar a gente, a nossa filosofia e tudo que a gente vem fazendo. E vamos curtir, porque o Rock in Rio está aí agora. Vamos só curtir? Pegou! A Get Music vem a proporcionar não só as pessoas que compram os packs Get Music de ganhar dinheiro a escutar música, mas também da oportunidade aos artistas, que nós podemos escolher um artista para esse artista ganhar uma parte dessa mensalidade. E vem junto com a Get Easy lançar esse produto para o mundo, que toda a gente escuta música, toda a gente gosta de música, e nós acreditamos que com esse produto nós vamos alavancar o nosso mercado. Começou já por ser ótima iniciativa, porque eu cheguei aqui e com uma nódoa na t-shirt que trazia, ofereceram uma t-shirt destas. E fica-te muito bem. Obrigado. A Play me proporcionou esse momento maravilhoso, onde um artista menor se torna grande. Estou me sentindo grande aqui. Você gosta de usar a mesma roupa que todo mundo? Não. Óbvio que não. Então, com certeza, descobrir uma nova música é você ser diferente e descobrir o novo. E você lançar uma tendência para os seus amigos. É super legal. Para quem me conhece já sabe que eu sou uma fã número um de tudo o que é espetáculos de música. É, de facto, uma das coisas mais importantes a que eu mais ligo na vida, que é a música. Não consigo passar um dia sem ouvir música. Portanto, todas estas iniciativas, sejam concertos, coisas que metam DJs, tudo o que tem a ver com música eu adoro. Não me ponhas a cantar, por favor, não! Ah, não aquela, vai. I can get no satisfaction. Vai acontecer! Tinha curiosidade e estou a achar fabuloso que o pessoal que esteja aqui, está aqui viradinho para este stand e não quer saber que o Mick Jagger esteja em palco. Eu quero lá saber, eu quero estar aqui a dançar com os meus amigos, com este ambiente que está muito bom. André Henriques é um grande DJ. É verdade. Está agora a dar. Está a dar-nos música. André Henriques, continua que está bom. Toda a gente é apaixonada pela música. Eu tenho as minhas preferências, se calhar por ser um bocado rock, mais antigo. Rock, mas dos anos 80. Mas também gosto de um techno, aliás, também gosto e é aqui que encontramos alguns dos amigos. Mas sou apaixonado por música. Já está muito bom, o som está bom, dá para curtir, está ótimo. Estivemos na apresentação da Plema em Portugal, fomos muito bem recebidas e adoramos a filosofia deles. E queremos fazer parte desta plataforma, com certeza. Ok, vamos ver a nossa banda preferida, ou vamos ver tipo uma cena fixe, portanto calor vai aparecer. Tens de ir ver as várias idades que estão aqui representadas, não é normal num festival. Parabéns à Playboy, parabéns à Get Easy, e ficamos cá para assistir à ascensão da empresa. Eu não vivo sem música. Tandandam. Eu gosto de fazer o tandandam. Chegámos ao fim destes 5 dias de loucura de Rock in Rio 2014. Espero que vocês se tenham divertido muito na companhia da Get Easy. Até à próxima. GetEasyGroup.com